Fala galera, beleza? Eu sou o Nando275, começando aí mais um videozão pro canal. E no vídeo de hoje, a gente vai fazer os nossos primeiros testes no nosso T-Rex 700E, que a gente fez algumas modificações para deixar o helicóptero mais manso. Para quem não conhece, então, esse aqui é o nosso T-Rex 700. E, que nem eu comentei, né? Agora a gente vai fazer o voo de teste. Eu vou colocar a câmera GoPro na cabeça e vocês agora vão ter a visão de como eu vejo. Partiu! Aí galera, liguei ele, a eletrônica tá toda funcionando belezinha, ó. Desativei aqui o botão que eu queria. Vou sair aqui de perto do carro, das pessoas, das coisas, que é teste, né? Teste a gente faz um pouquinho mais longe. E vamos fazer um pequeno voo aqui. Ligar ele e vamos testar esse... Ai, que negócio pesado! Esse negócio ficou bom. Então, chave aqui, vou cortar motor, todas as chaves nas posições que devem estar, liga a bateria, uma na outra, e agora liga no helicóptero e conta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Reconheceu os 12S? Só dá uma corrigidinha aqui na pá, que geralmente ela fica meio fora, daí ele levanta batendo tudo. Então, vamos fazer aí o primeiro teste. Acionar, ó, até a pá ir pro lugar certo, ele saqualha um pouco. Por isso que eu coloquei coisa lá na cauda. Agora, acertou. Vambora. Opa, planador pousando. Vamos esperar? Aí eu já saio pra voo. Olha o tamanho desse planador, galera. Bonito, né? Mas vamos de novo aqui. Aqui, ó, que ele não afundava, né? Olha lá, ó, como que agora ele tá afundando, ó. Pelo visto já melhorou um pouco. Eu acho que aqui a gente acertou o caminho certo dele. Mas ainda ele não tá afundando como eu gostaria que ele afundasse. Mas a gente já achou um caminho, já achou um norte para seguir de configuração, né? Inclusive, ó, você tá vendo que ele cai muito o motor, ó? Ele parece quase que vai desligar o motor para ele afundar, ó. Tá vendo, ó? Eu tenho que abaixar muito o stick. Mas aqui a gente já achou o norte para seguir. E aqui já é mais fácil de configurar. E também sobre a que eu mexi no exponencial para deixar ele mais manso, realmente, né, ele ficou Tá uma delícia. É só acertar mais um pouquinho o ângulo da pá que ele já vai ficar quase perfeito. Mas por enquanto, ó, ele já melhorou bastante. Tem que tirar um pouco ainda de ângulo de pá. Ele ainda tá demorando pra afundar, ó. Ó, se eu tiro muito aqui, ele abaixa muito o motor. Eu quero tirar ângulo, não motor. Mas ó, tá
vendo? Ó, tem que tirar muito motor, dependendo da parte do voo, para ele afundar. E eu não quero tirar tudo isso de motor. Senão aqui, ó. Deixa eu pousar ele de lado, que aqui tem relevo. Quase bater a cauda. Se eu pouso ele naquela posição aqui, tem relevo, aí ele bate a cauda no chão. Mas tá ficando muito legal. Pouca coisa agora, agora é tirar pelinho de ovo, ó, pra deixar ele 100% do jeito que eu quero. Então vou mexer mais um pouco e ir pra mais um teste. E aí galera, o negócio tá virando profissional, eu vim até preparado aqui, ó. Aqui é os gráficos que eu montei, de motor, que eu tirei giro. Aqui é uma configuração que tava boa quando eu usava a opção Roof Pitch. Aí ela ficou em cima do gráfico que eu imaginei que seria bom, então eu tô testando ele. Mas aqui a gente vai fazer um novo... Vamos mudar aqui um pouquinho, ó. O pitch configurado, esses valores aqui é do rádio. Dá pra gente começar a diminuir isso aqui, ó. Diminuir um pouco. Colocar tipo assim, 48, 61, então a gente desce pra 60 e aqui a gente tira pra 70. Aí, ó, a gente trouxe a curva aqui um pouquinho pra baixo. Dá pra tirar um pouquinho mais aqui. Mas, bom, então, agora análise de gráfico, mudar valor e testar. Bom, só dei uma endireitada aqui na reta e tirei um pouquinho também até aqui do final. Agora a reta ficou mais retilínea e eu mudei aqui uns valores. Agora colocar esse setup no rádio e testar em voo. Bom, mexi nos parâmetros. Vamos para mais um voo, ver como ficou. Tá alinhando as pás. Oi? Ajuda pra? Nossa, Thaís, achei a configuração, eu acho, hein? Eu achei a configuração. Tá bonzão. Tá lindo. Não, tá bonzão. Lindo seria minha foto de mim. Lindo seria o quê? Ó, mas ele ainda tá caindo muito o motor, ó. Mas tá, tô achando, achei o caminho. Cadê o avião? Tá. Nossa, eu não gosto de voar 2.0 modelo junto. Queria falar pra você, bem que poderia ter como fazer uma capa dele, sei lá, tipo com a cara de alguém. Da minha. A sua? É. Entendi. Tipo, personalizar, sabe? Aham. Uhum. Pô, fala sério, seria bom, legal. Eu não sei se a fibra é maleável. Mas tá aí, se ele tivesse a sua cara, você sabe que eu ia querer jogar ele no chão, né? Seria meio perigoso para o voo. Nossa, mas eu quero muito ver que é uma delegada no seu fubá. Você ah, não pode. Vai cair, o problema é seu. Nossa, e o exponencial dele, ele ficou muito manso. Puta merda, olha. Tá um. Eu falei que tem um lindo, depois você olha.
É o meu? Não sei. Mal dá pra escutar. Pode ser do outro. É o meu. É? É. Olha, é. Não tá dando pra escutar bem. É, galera. Agora só os ajustes finos, mas basicamente é isso. Tá pronto. Bom, galera, então foi esse aí o voo de teste do T-Rex 700. Eu arrisco falar que ele ficou muito bom mesmo. Só não fala que ficou perfeito, porque lógico que sempre dá pra gente ir melhorando. Agora é tirar pelo de ovo, procurar os mínimos dos mínimos detalhes pra ir melhorando, mas eu acho que a gente achou a linha correta pra seguir. Então é isso, vou deixando esse vídeo por aqui. Acompanha o canal, se inscreve, se puder também deixa o like e até os próximos vídeos. Um grande abraço, falou, valeu, nóis e fui!